Por isso é tão importante que o paciente que tenha sintomas do bruxismo, que tenha dores articulares, que tenha dores na face, que perceba que seus dentes estão desgastando, que restaurações estão quebrando com facilidade, pontas de dentes estão quebrando, o paciente está realmente perdendo a qualidade de sono, esse paciente precisa sim de ajuda, precisa vir na clínica, conversar com a gente para a gente diagnosticar corretamente esse paciente e tratar corretamente com o que ele realmente precisa.